quarta-feira, nossa aula de inglês. Are you ready? Preparados para nossa aula? Preparados para aprender algo novo, algo que vocês não sabiam? Yeah? Então, let's go! Então, vamos começar. A gente já dançou, né? A gente já se espreguiçou aí. Então, vamos começar a nossa aula, né, de hoje. Então, antes disso, vocês vão ouvir algum som dos animais aí. E vocês vão tentar adivinhar em casa qual é o som desse animal. Que animal é esse da fazenda, tá bom? Vamos lá, let's go! Vocês vão ouvir algum som dos animais agora e vai tentar adivinhar qual é o animal, tá certo? Vamos lá. Próximo. Next. Próximo. Próximo. Eu acho que eu conheço. E esse? E aí, conseguiram adivinhar? Falou em inglês o nome do animal. Então, a gente vai fazer mais ou menos agora na 116. Coloquem aí pra mim, na 116, na página de vocês, daí do livro. Que é aí, você vai ligar o som dos animais. O que cada animal faz, né? Os animais da fazenda. Vamos lá. Na 116 tem assim, ó. Look and the match. Olhe e ligue. De um lado tem os animais e do outro tem o som dos animais. Por exemplo, primeiro som é mu. Qual é esse som mesmo? É de quem é? Da vaca, né? Cow, da vaca. Então ligue até a vaca aí. Esse som mu. Próximo som é glock, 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 glock. E aí? Vocês acham que é de quem? Glock. Eu imitei errado, né? Clá, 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 clá. É a galinha, hen. Ele faz um som diferente da língua inglesa. A galinha. E esse? Ni! Ni! Horse, o cavalo. Liga até o cavalo. O outro é é pig, é o porco. Que é o som do duck, do pato. É o peru, turkey, liga até o peru. Sheep, né? Liga até sheep. Quem é esse? Oh, donkey. Liga aí até os animais. Vamos para 117. 117 tem um desafio para vocês aí. Vocês vão procurar 10 diferenças entre a fazenda aí, ó. 10 diferenças entre
as duas imagens. Vocês vão marcar o X, isso aí vou deixar com vocês aí, tá? Vai ver a diferença, são 10, vai marcar o X e depois nós vamos escrever os animais que nós podemos ver. Então, vamos lá escrever embaixo nessas linhas os animais que nós podemos ver. Eu tô vendo aí lá em cima, né, já, rooster, rooster. Então, escreva aí rooster, que é galo, né? Próximo animal que a gente tá vendo aí é pig, o porco. Então, coloque aí pig também. O próximo, a gente tá vendo aí, ó, duck, o pato, duck. Se quiserem aí pausar o vídeo, viu, gente? Pra vocês fazerem sem pressa, pode estar pausando. A quarta animal que eu tô vendo aí, são 2, né? Rabbits, coelhos, rabbits. E depois, sheep, que é a ovelha, né? Sheep. Coloque aí o nome sheep nessas linhas aí. Então, vai ficar para depois dessa aula, se vocês quiserem. Ou então, pausar o vídeo e depois vocês continuam. Encontra aí 10 diferenças entre essas duas imagens, tá certo? Vamos seguir aí para 118. Eu quero que vocês façam o seguinte. Primeiro, nós vamos colocar, como vocês estão vendo aqui, ó. Tem os animais e em cima deles tem os traços e umas bolinhas embaixo. Então, são duas coisas que nós vamos fazer. Primeira coisa é escrever o nome dos animais aí em cima. Então, nós vamos escrever os nomes dos animais aí em cima, tá? E depois, nós vamos contar, dentro desse, tem um monte de figuras repetidas embaixo dos animais, e a gente vai contar quantos tem, tá certo? Que vai colocar nessa bolinha, tá bom? Então, o primeiro animal que a gente tá vendo aí é pato. Pato em inglês é duck. Duck. Escreva em cima do patinho o nome duck. Depois, a gente tá vendo aí rabbit. Coelho, rabbit. O próximo aí é pig. E depois a gente tá vendo aí horse. Fizeram os nomes, pronto. Assim que a gente fez agora, fez os nomes, agora vamos contar os animais juntos, tá bom? Então, patos. Vamos contar quantos patos tem dentro aí dessas figurinhas repetidas aí embaixo. Vamos lá? Conte aí, Vico conta aqui também. Contaram? Tem quantos patos? 6. 6. Então, coloca o número 6 na bolinha embaixo do pato. 6. Agora, vamos contar o rabbit, que é o coelho. Vamos lá, quantos coelhos tem aí? Vamos lá contar. Quantos? 20, 20, isso mesmo, 20. Coloquem aí na bolinha embaixo dos coelhos. 20. Agora vamos contar o pigs.
os porquinhos, né? Vamos lá contar? Essa é fácil, foi fácil contar, né? Temos 4 porquinhos. Coloque aí número 4 embaixo. E depois vamos contar o hers. Vamos contar? Quantos? 10, 10, isso mesmo. 10, 10. Coloque o número 10 aí embaixo. Fizeram? Agora, para finalizar esse capítulo, a gente vai o quê? Olhar aqui essa figura, ó. Tem 2 animais que vocês vão tentar descobrir aí que animal é, ó. Vocês vão procurar aí 2 animais. Como é que vocês vão fazer isso? Pintando aí todos esses pontinhos aqui que tá aparecendo. Vocês podem estar pintando de uma cor só, de acordo com vocês, tá? Então, vocês vão tentar descobrir aí quais animais da fazenda. Quer dizer, um é da fazenda, o outro não. Vocês vão procurar aí, vão achar os animais de acordo com os pontinhos e vai tentando aí encontrar esses animais, tá bom? Então, tentando aí de acordo com os pontinhos. Então, pinte, depois aí que acabar a nossa aula, pinte muito bem, muito caprichoso, que aí depois você manda as fotos pra mim, né? Peça a mamãe pra mandar as fotos pra mim. E vocês vão receber uma apostila, né? Em casa aí, vai receber uma apostila que tem 2 questões sobre esse assunto for animals. Vocês vão conseguir fazer claramente, é muito fácil. Mas aí nas próximas aulas, na próxima aula que tivermos, a gente vai corrigir essas questões, tá? Pra depois, quando vocês acabarem de fazer aí, eu corrijo e aí a gente refaz aí, aqui a gente corrige aí rapidinho o que vocês fizeram, tá certo? Então, great job, bom trabalho pra vocês aí, façam tudo aí e mandem, não esqueçam, and good week, boa semana pra vocês, bye bye!